Ah non, c'était un peu marrant. Double. Vamos parar por aqui, já não tem parada. Parar, né? Querida, não tem como parar. Não queira levantar. Por quê? Que we're not on stop sign. No, wait. Olha lá, ele falou a família de cinco. So we're approaching stop 5. Stop 5, yeah. Quem vai stop 5? Quem vai stop 5? Stop 5 bar. Ah, relaxa. Arco bom. Relaxa. Depois pega. Mito. Podia ir naquela parte de baixo, lá tem um monte. Nossa, é verdade. Vamos lá. E a coisa boa. Oh. Mas acho que na rua. Carmela tinha uma salada. Tem, acho que sim. Né? Nossa, só no hotel tem um monte. E tem também na rua. Tem. Olha, parece que é muito bonito. Aí ele não falou onde é a cidade de Miserânia. Não. Eu fiquei agora pensando assim. Stop. Number 5. Number 5. Bonjour.